Pessoal, hoje eu vou mostrar uma chácara para vocês aqui no município de Pinhalão, norte do Paraná. É uma tela em branco. Tem um ranchinho hoje para guardar ferramentas, um embarcador, pasto formado, essa cachoeira aqui no fundo de água de nascente. Essa água nasce a uns 300 metros. Dentro dela ali também a gente achou uma nascente. Hoje não tem morador aqui, está disponível para entrar. Estamos a 15 quilômetros do asfalto e 20 quilômetros da cidade de Ibaiti. Tem em torno de 30, 40 minutos de carro para você chegar no polo econômico da região. O ônibus escolar passa aqui na frente, dá para você instalar o Wi-Fi rural. É uma chácara grande, uma vista panorâmica incrível. Fica aí, acompanha o vídeo todo. Eu dei uma volta com o Edson, meu amigo, para uma volta divertida. Comentamos sobre várias coisas. Eu sou o Sérgio Henrique, aqui para Imobiliária Ibaiti. Pessoal, nós estamos aqui no município de Pinhalão, norte do Paraná, para mostrar para vocês uma chácara. É uma chácara aqui de 7 hectares, sendo 4,8 hectares de área aproveitável e 2,4 de área de reserva. É um lugar lindo, panorâmico. Tem um ranchinho hoje aqui, um embarcador para gado. É uma aptidão hoje aqui para pasto, mas alguns vizinhos também fazem plantio. É uma topografia mais inclinada, nós estamos numa região de colinas. Lugar lindo, lindo e maravilhoso. Pessoal, vou dar uma mostrada aqui para vocês verem um pouquinho do panorama. A chácara, pessoal, ela pega desta cerca para cá. Então, ela pega para cá. Ela vai bem lá na frente, depois a gente vai mostrar um pouco da frente. Vou colocar, inclusive, as imagens aéreas. Mas deixa eu mostrar um pouquinho do panorama aqui para vocês verem. Alguns vizinhos aqui trabalham com bicho da seda, amora, hortifruti, agropecuária. A maioria aqui, pelo que eu estou vendo aqui, é agropecuária. Mas já tem gente que faz plantio também. Mas olha que lugar lindo, pessoal. É encantador o lugar. Só vindo aqui para você ver. A cidade de Pinhalão é muito conhecida por produzir um dos melhores cafés do mundo. A estrada aqui está cascalhada, então pode vir um carro pequeno mesmo dia de chuva. O ônibus escolar passa aqui para trás a uns 1 quilômetro, 1,5 quilômetro. Mas eu já tive notícia que aqui, quando tem criança que estuda aqui também, ele passa aqui. Então, se você fizer a sua casa aqui e tiver filho em idade escolar, o ônibus aqui das prefeituras do interior, eles fazem esse tipo de trabalho aqui, de buscar criança, né? Daqui no asfalto vai dar em torno de 15 quilômetros. Daqui no município polo da região vai dar 20 quilômetros, que é o município de Ibaiti, que inclusive está mais perto do que o município aqui de Pinhalão. Eu estou aqui com o Edson hoje, meu amigo, que veio para passear um pouco comigo. Nós vamos dar uma entrada aqui agora para dar uma volta e mostrar para vocês. Peraí. Aí, obrigado, Edson. Deixa eu abrir para você, vou segurar aqui para você também. Uma parceria. Nós estamos uma parceria hoje aqui. Nós estamos passando pela cerca porque tem muito arame aqui. A gente achou melhor. Não tem cadeado não, viu, pessoal? Tem uns 3 arame amarrado aqui, a gente achou melhor passar pelo buraquinho. Não mora ninguém aqui, é uma chácara que eu já conheço. Como vocês podem ver aqui, tem um embarcadorzinho, um curral bem na chegada. Tá no jeito aqui para quem for mexer com gado. A caminhonete aqui do gado vai parar aqui, ó. O gado já desce. Aí você já pode separar ele ali para medicar alguma coisa, né? E aqui tá o sal ali dos animais. Tem uns gados hoje aqui na chácara, mas assim que vender vai tirar. Esse acesso aqui a dona colocou um pouco de pedra, você vê que ele é um pouquinho inclinado, como não mora ninguém aqui, a manutenção aqui quase não está sendo feita, mas aqui com pouca pedra aqui você consegue acertar esse lote aqui, essa entrada aqui para chegar com o carro, né? O Edson está aqui comigo, meu amigo, e mora aqui perto. Inclusive o Edson, daqui a pouco a gente vai lá na casa dele fazer um vídeo da chácara dele, vou mostrar para vocês. Só um pouquinho para mostrar um pouquinho do panorama, como é bonito o lugar, pessoal. As araucárias aqui são cartões postais. Você vê que tem uma, na verdade, o que tem aqui é uma cerca de corredor. A cerca oficial do sítio é aquela do lado ali. Essa cerca aqui, por quê? Porque antigamente o gado embarcava por esse corredor e descia até a parte de baixo. Lá era pasto, aqui em cima era café antes. A atual dona, ela mexeu, ela formou capim, ó. Era tudo café nessa parte aqui. Desde ali de baixo, ali para das bananas ali, para cima aqui, era tudo café. Então você vê como é que é a inclinação, ó. É bem inclinadinho essa parte da chegada. O terreiro aqui onde está a casa já foi uma parte que foi feita da terraplanagem. E lá embaixo tem uma cachoeira. Até falei pro Edson, tem uma cachoeirinha lá embaixo, né, Edson? Uhum. Então vamos lá pra gente ver. Como aqui mexer com café, pessoal, você vê que tem um terreirãozinho aqui. Esse rancho que está aqui vai servir só como armazém
ou um lugar para guardar ferramenta, estrutura, talvez um sal, uma coisa. Mas ele tá bem fraquinho, ó. Você vê que já não tem dono aqui, já não tem morador aqui há bastante tempo, mas antigamente tinha morador aqui. Mas só para mostrar para vocês, ó. Essa estrutura aqui vai servir para talvez trazer o material de construção da casa nova. Aqui tem um terreirão também. Inclusive tinha uma estrada de acesso que passava dentro do lote do vizinho. A estrada está até feita ali. Conforme for a amizade aqui, se achar melhor entrar por aqui, ó, aí vai sair lá naquela estrada lá da frente que já está na principal ali. A cabeceira do sítio vai até lá naquelas árvores lá. Então ao invés de você descer por aqui, se você quiser combinar com o vizinho, de repente pedir passagem para ele ali para continuar e sair, aí sai mais plano aqui, né? Às vezes também dá para fazer isso aí. Antigamente tinha uma passagem ali e saía para outro lugar. Aí esse aqui é o ranchinho que eu falei para vocês, pessoal, que vai servir apenas como casinha de ferramenta, né? Nós vamos descer agora aqui para mostrar a parte do pasto, a topografia do lugar. Tem um açude ali embaixo que foi feito há pouco tempo, mas já está segurando água. Hoje a água aqui, ela está vindo de uma nascente lá daquele alto ali, daquela reserva. Lá é as nascentes da região aqui. Aquela água de lá, ela forma um riozinho, um riachinho, que a gente vai mostrar daqui a pouco. E as nascentes que estão ali, elas costumam trazer água para cá. Então essa energia que está passando aqui, ó, é da bomba lá da frente. Então quando puxa com a mina, vem de lá. Mas o ideal para você fazer aqui, é o ideal é fazer um poço artesiano ou um poço aqui. Para você ter água daí dentro do teu lote. Lá no fundo tem um riacho, que a gente vai inclusive vai descer lá para mostrar. Que é uma água limpinha, que nasce ali a 400, 500 metros. Mas o ideal, acho que para a pessoa fazer a praticidade, é investir num poço artesiano, merece, né? O capim aqui está formadinho. Como a gente está, acho que no Brasil todo, né? Nós estamos hoje aqui, é dia 4 de janeiro. Para as pessoas que estiverem assistindo nesse vídeo, para ter uma noção. Esse ano faz uns 30 dias que está meio fraco de chuva. Acho que todo o Brasil, infelizmente, em muitas regiões estão até perdendo lavoura, né? Aqui ainda você vê muitos campos verdes, né? Como esse capim é um capim novo, recém-formado, ele deu uma amareladinha um pouco por causa dessa falta de chuva. Capim novo, tá com as quantidades de boi ali, de vaca. Mas não tá normal esse ano. Esse ano tá meio fora do normal. A cerca da propriedade é ali, viu, pessoal? Antes da casinha um pouco, ele vai ali. E pelo que eu tô vendo ali, os donos acho que abriram um poço ali, alguma mina. Mas tem uma área protegida aqui na frente. Deixa eu falar um oi pro vizinho ali. Tava falando com o Júlio ali agora, o vizinho. Ele tava contando que ele tá usando a energia aqui desse sítio e tá fornecendo a água da mina dele pro sítio. Então um tá compensando o outro. Ele tá usando energia porque ele não pediu, até porque ele não quis. Porque ele podia ter pedido energia para ele a parte também. Mas em contrapartida, como a energia, aqui não tem morador, não tem casa, ele tá usando energia, ele que tá pagando a conta. Só que a água ele tá fornecendo pro sítio aqui. Daí quem comprar aqui pode definir, mas o Júlio ali, muita gente boa, chegou ali agora e conversou com a gente. Né, Edson? É. Você viu que menino bom? Esse açude aqui, pessoal, é um açude mais ou menos aqui, vamos falar, uns 7 por 20. O Júlio tava falando para mim que é água de chuva que tá aqui, tá? Acredito que se a pessoa quiser fazer uma renovação para ter um pouco mais de saúde e qualidade dessa água, acho que o ideal é bombear ela lá do açude para cá. E dá para criar até peixe, né? É, dá para criar até peixe. A gente vai descer lá no açude agora para vocês verem. É um açude pequenininho, pessoal, é um riacho pequenininho que tem lá no fundo, que é uma água de nascente que nasce aqui a 400 metros, então acredito que deve dar um cano ali de água. Pela última vez que eu vi, dava um cano de uns 250 de água. Vamos chegar lá agora para ver. Faz uns par de dias que tá muito seco, acho que esse ano tá dando uns 10 graus a mais que o normal. Essa época que o ano passado tava dando de 23 a 26 graus, com chuva. Chovia assim, um dia sim, um dia não, dois dias não, um dia sim, dois dias sim, um dia não. Tava desse jeito. E esse ano faz uns 30 dias que tá praticamente zero de chuva, um respinguinho, um chuvisqueirinho de nada. E um calor assim, chegou a bater 33, 36 graus aqui, é o turno do Paraná que ficou quase doido. Agora a gente já teve notícia que no Mato Grosso tem lugar aí, Bahia, Minas, que chegou a bater 40 graus na sombra lá. A gente imagina que
né? Que sensação térmica. Aqui ainda a gente tem uma certa vantagem, que a gente tem aqui o... uma ventania, né, Edson? Um vento a mais aí. É, tá ventando a mais. Um ventinho fresco, então a sensação térmica, ela acaba sendo um pouco melhor. Aqui é quente, mas é a ventania boa. É. Então hoje eu falei pra mulher isso. Frente do Mato Grosso, né? À noite, às vezes ainda fica até fresquinho, dá até pra dormir. Eu não uso ventilador, não. É bom pra dormir. Aqui é a mora. A mora. Esse vizinho aqui, viu, pessoal? O Júlio, que inclusive se chegou ali com a gente agora, cumprimentou, mora na casinha ali. Ai, a divisa aqui é essa aqui, ó. Vocês podem ver aqui? Ó, é nessa linha reta, até lá na árvore lá. E a cabeceira vai fazer isso aqui, né? Depois o sítio é um retângulo. Ai, então ele vai vir fazendo assim. O Júlio tá aqui. Aquele que falou que fornece água pra cá. Ele trabalha com amora e bicho da seda. Quem tiver essa aptidão e essa disposição para fazer isso, a vantagem do ciclo do bicho da seda é curto, é um ciclo de 30 dias. Todo mês você tem um rendimento. Tem que plantar amora para dar para as folhas, para os bichinhos comer, tem que trabalhar, não tem moleza para ninguém. Só que é uma renda constante. E aqui esse bairro tem um contato muito grande, deve ter uns 10 ou 20 aqui, é produtor de amora e bicho da seda. Então quem gostar, estiver vendo esse vídeo, quiser uma solução, talvez uma alternativa para uma fonte de renda, o que precisa ter é um plantio de amora, como isso aqui que está umas grandes lá, umas brotando aqui, e um barracão assim, ó. E lá tem toda a estrutura, o pessoal da fábrica do bicho da seda, ele dá tudo o treinamento, dá instrução, conta como é que faz. Não tem segredo não, o que é importante é ter que trabalhar, né? Tem que cortar as folhas e jogar para os bichinhos. Tem uma época que eles comem menos, tem uma época que eles comem mais. Mas aqui tem boa aptidão para isso e costuma produzir uma das melhores sedas. Estou conversando com o técnico um tempo atrás, ele falou que a seda produzida aqui dá muito boa. Acho que talvez pelo pH da terra, altitude, alguma coisa assim. E até mesmo a qualidade, né? Quem fornece as sementes que seriam os bichinhos é a própria fábrica. E depois eles vêm buscar os casulos. E aí eles pagam de acordo com a... Eles pagam de acordo com a qualidade, né, da sua produtividade. É igual frango. Frango de corte. A gente vai passar agora, aqui tem uma tira de reserva. A gente vai passar para trás dela ali, aí depois ali atrás tem uma cachoeirinha lá na baixada. Tem mais um lote um pouco aqui atrás dessas árvores. E olha como é que é a topografia aqui do lugar, ó. Esse capim aqui é o brisante? É, o brisante, chama de baquiara. Brisante, baquiara. É o baquiara. É chuva, né, que deu uma amarelada nele, né? É chuva e o gado, né, pisando também. Uhum, tá meio batido, né? É seco e o gado pisando. Mas tá fácil corrigir esse lote, não tá não? Tá fácil. Certo. Tá fácil é que a terra não boa. Tem que esperar uns dias de chuva e dar uma adubada nele, né? É, dar adubada. E dá até uma roça boa aqui, né? Dá. A terra não boa aí, ó. Isso que eu pensei. Dá. Aquela parte ali é uma terra boa pra cá, ó. Terra não boa. Dá pra fazer um lavoura aqui com milho aqui, não dá? Dá. Talvez deixar um, sei lá, se a pessoa for fazer um confinamentinho, às vezes fazer um trato aqui de milho pra... Falar bem a verdade aqui. Tá passando leiteria lá na frente da tua casa? Lá passa. Lá, né? Lá então passa. Se passa lá, pega aqui também. É. Então quem for mexer com leite, também tem leiteria que costuma pegar aqui no bairro aqui. Talvez a pessoa quiser, estiver assistindo esse vídeo também, quiser ter umas vaquinhas de leite. Aqui vaca é muito simples, muito fácil de comprar, viu, gente? Não precisa ter... Chegando por aqui, inclusive o Ed estando por aqui, você pode fazer amizade com ele. Ele tem uns amigos dele que cria boi. Você tem uns amigos que cria vaca, não tem, Ed? Tem. As vacas boas. Vamos dar uma passada agora nessa parte desse bosque aqui. Aí para trás ainda tem mais uma parte lá. Esse bosque aqui ele é bom para sombra, né? Para os gados. Para sombra, para a gente do sol quente, deve vir para aqui. Aham. Uhum. Antigamente, o bonito antigamente era cortar todas as árvores do sítio, né? Hoje em dia as pessoas têm a consciência de preservar, né? De manter uma quantia para poder refrescar o lugar, né, Edson? O bom mesmo é roçar para baixo e deixar as árvores, né? É, então. Fazer uma roçadinha só do capim, deixar as árvores bem crescer bem, formar bonito, ficar forte. Porque aqui vem sicuri, aqui tem onça, tem tudo. É, então. A natureza agora está se regeneralizando, né? Tá. Os próprios animais estão tendo... sociabilidade entre eles. Parou aquela caça, aquela antigamente que era bonito matar os bichos, hoje em dia todo mundo cuidando, preservando. O ecossistema todo fica melhor, fica controlado. Não tem nenhum animal que
que prejudica o ecossistema do outro, né? Só em São Paulo e Goiás, né? A cerquinha tá, não tá nota 10, mas ela tá segurando bem o gado, né, Edson? Tá. Tá boa. Pra aqui tá boa. Tô escutando um barulhinho de água ali, Edson. Ah, rapaz. Lá embaixo, tá forte lá. É, tá tendo uma aguinha aqui. Vai perder isso. Parece que... Olha, rapaz, a aguinha é boa, Edson. Uhum. Aqui tá parecendo um Mato Grosso. É, pessoal, tem uma aguinha aqui que... Deixa eu mostrar ela mais aqui para vocês. Pode ficar aí, Edson, que eu já volto aí. Só vou mostrar uma aguinha aqui para atravessar aí. Vamos ver onde que ela nasce aqui. É, pessoal, é uma aguinha aqui. Deixa eu ver se eu dou um zoom aqui para vocês verem. Você consegue descer aí, Edson? Não, consegue. Vem devagarzinho para você não riscar. Não, vou ficar aqui. Vai cair? Aqui tem bicho. Vou mostrar aqui um pouquinho mais pro pessoal. Aqui tem caça, olha lá. Olha o carreiro. Tem paca? Tem paca, tem tatu, carreiro aqui. Ah, rapaz. Tem caça aqui. Olha lá. É a natureza preservando, né? É. Ó, tem uma aguinha nascente aqui mesmo, viu? Tem sim. Tem sim. Rapaz, é uma aguinha boa. Essa água dá pra mandar pra cima, viu? Pois é, mas eu tô ali pra cima, tem lugar melhor pra fazer uma coisa, pra mandar água lá em cima, seja. Tem? Lá mais pra cima, pro tipo, pra fazer assim com cimento, um posto, pra pegar água lá pra cima. É, então. Lá pra lá pro tipo, já que ela veio aí. Certo, é verdade, Edson. Você não sobe aí? Você sobe aí, não? Acho que eu vou por baixo, que não vai atravessar pro lado de lá. Ah. É que tem mais uma continuação pra trás ali. A lá é dela também? Tem mais pra trás ali um pouco. Isso aqui é um lotinho, é uma nascentinha que tá no meio, rapaz. Uhum. Se a pessoa for levar água pra cima, tem que fazer uma bomba, né? Tem. Será que nós passa pro lado de cá? Será que nós consegue pular aqui? Passar pro outro lado? Isso. Acho que aqui dá pra pular aqui, ó. Passa. Ela fica sem andar lá no Mato Grosso, eu caçava, andava meio mundo. É mesmo? É. Com aqueles cachorros matava porco. O porco, ele é, como se diz, invasor, né? É. Porco aqui, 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 aqui. Aqui tem porco. É mesmo? Olha o pau mordido aí, cavado aí, ó. Aí, aqui é porco. Será? É aqui, ó. Aí, ó, fuçado aí. Isso é fuçado de porco. Engraçado, rapaz, eu nunca vi aqui, né? Olha lá, aqui tem muita caça aí, ó. Aí tudo virado aí, Sérgio, ó. Olha lá. Aqui tem tatu galinha. É mesmo? Tem. Olha lá tudo virado aí, ó. É a natureza, rapaz. Eu moro, pode pôr a cama aqui que você vê o bicho. Olha aqui um buraco de tatu aqui, bem novinho. Pois é. Aí ali tá tudo virado aqui. Se não tiver o javali, né? É a natureza, né? Fazendo o trabalho do papel dela, né, rapaz? Lá no Mato Grosso tem muito, tem que matar, senão não tira nada não. Com muito mia, acaba a roça. É, aqui praticamente não chegou. Você tá morando aqui um tempão, você viu o porco lá na tua chácara lá? Não. Mas ele é invasor, né? Quando... É, aqui não tem não. Essa taquarinha, essa finice aí. Essa taquarinha, pra atravessar ela aqui, ela esse é... é o bicho, ela é esse pó aqui, ó. Você cai, mas não rebenta. E tem uma que é folga, taquara fogo. Essa não é, mas... Olha como é que o capim tá verdinho aqui, Ed. Aham. Uhum. Aqui pra trás tá precisando soltar um gado, rapaz. É pra bater aqui. Juriti. Ele pega daqui pra direita, viu, pessoal? Já a gente vai mostrar melhor o lote aqui atrás.
Capim gordura, olha o cheiro. Esse é o capim gordura? É, esse tá cheirando, é. Bom pra leite, hein? Em Minas Gerais tem muito esse capim. Ué, Edson, eu tô falando pra você que nós estamos andando aqui, toda essa parte aqui faz parte dela. Aqui pra baixo? É, aqui pra baixo. Aqui é dela também? É dela também. Ele vai até lá na frente, né? Depois nós vamos dar a volta por aqui. Ali ele faz assim, ó, né? Então ele pega esse fundo. Eu vou mostrar a cachoeira ali. A cachoeira que não... É aquela que tá roncando lá. É. Cachoeira que eu acabei não... Eu vou entrar ali pra mostrar. Você vai comigo ali? Você que... Bora. Aí depois nós corta por esse canto aqui. Já entra aqui mesmo, já corta aqui, não. É que eu acho que ali tem um triozinho na frente ali. Deixa eu ver se eu acho esse trio. Acho que tem um triozinho ali no canto, rapaz. É, aqui tá mais fácil de entrar, Edson. Uhum. É, aqui tá. O capim tá meio fechado na beirada ali, mas como é que aqui embaixo tá limpinho, ó. Aqui é tudo fuçado de bicho, aí, ó. Aí, ó. O pé do toco calado é tatu, tem muito tatu aqui. Ué, tem uma cachoeirinha bonita ali, eu vou fazer um... Vou descer ali embaixo e mostrar, quer ir comigo? Aham. Uhum. Vai indo, eu vou pra trás. Tá. Uma cachoeirinha bonita. Esse aqui é o fundo da chácara, viu, pessoal? Aqui é exatamente o fundo. Olha a bomba do boi ali. A cachoeirinha deve dar aí. Onde ela começa ali, até aqui embaixo. Uns 6 metros, Edson, daí de cima até aqui? É, uns 6 metros. Aí é água boa. Pior que tem geladeira. Verdade. Sabia. Ó, pessoal, que aguinha limpa. Ué, Edson, dá um cano de 250 essa água aqui? Dá. Ou mais, né? Ou mais, né? É, se fechar ali pra pular. Dá pra tocar uma roda d'água aí, Cê. É isso que eu pensei, fazer uma roda d'água, né? Uma roda d'água lá, ó. Você fazer a roda d'água ali, né? É. Aí bater aí e ir embora. Joga aí água. Aí a força dela joga água lá em cima. Lá em cima. É, essa é a ideia do Edson, pessoal. É a minha também. Você aí tem um água dele mesmo. Fazer uma roda d'água pra poder a força dela você mandar essa água pra cima. Porque essa água aqui é purinha. Essa água aqui pode beber, ela nasce aqui uns 400 metros aqui. Então acho que com essa altura toda, talvez pegar água lá de cima, Edson. Pegar água lá de cima e conseguir trazer um cano aqui pra poder fazer a roda girar. Ela joga aqui e vai embora. Porque saiu desse barranquinho aqui, você consegue jogar pra lá, né? E ali também, onde a gente andou, daquela vizinha do homem ali da Amora, dá uma casa muito boa ali. Você viu que baixa ali? Por que fazer uma casa lá, naquela pidugueira lá? Verdade. Dá uma casa. Eu, pra morar, eu morava ali. Vou fazer uma foto aqui dessa cachoeira agora. Vamos continuar agora, pessoal. Continuar mostrando pra vocês a chácara. Mas olha que bonito, ó.
Vamos continuar, Adson? Bora. Dá pra subir aqui. Vamos subir na parte mais limpa? Você parece que tá melhor de puxar o caminho que eu? Não, porque eu já levei você com enrosco uma vez ali agora. Matou, é atrapalhado, mas surgiu uma no mato. Minha vida é mato, era. Agora que eu vim pra aqui, me diz, eu virei barrela. Você conhece as árvores só de bater os olhos nelas? Aqui não. As madeiras aqui é diferente. Lá no Mato Grosso você olha capaúba, morcegueira. E nós mexemos com madeira uns anos atrás. Aqui eu conheço a manica de porca. Aqui ela aqui. Ah não, esse não é. Esse é esporão de galo. Quase. Manica é. Não é também não. Parece, mas não é. As madeiras daqui mais é. Tudo bem que lá você também tinha, né? Peroba, né? Peroba. Araucária é uma árvore. Aquela é plantada, né? É. Mas lá na tua região não tinha araucária, né? Não tem não. Aqui é bicho, isso é jacu que toma banho. É ninho de jacu isso aqui? É onde ele se poja na terra. Ele se poja a moda de galinha. Ah, tá, ele cisca na terra, né? É. Agora ver o lado, você vai, você é pra cá. Vamos beirando a cerca? Então vai. Você tem uns 30 anos? Eu? É. Eu tô com 41. 41. Eu tô com 66. Ih, rapaz, tá rapazinho ainda. Tem muita poeira pra queimar, pra enfrentar ainda, muita lenha pra queimar. Tem não, tá fraca. Já mudou o tempo. Deus, a sua idade é diferente. Sou deidado daquele velho de cabeça branca. Trabalha mal você. Ah, senhor Dias? Uhum. Gente boa. Aproveitar e já pedir pra vocês, pessoal. A mesma idade minha dele. É a mesma, né? É. Pedir pra vocês que tá assistindo até agora, se inscrever no nosso canal, curtir, comentar. Compartilhar também o vídeo pra ajudar, né? Alcançar pessoas. Se estiver gostando, né? É, está bem fechadinho aqui, vamos ter que passar do lado de cima. Passar merando. Ele está fechado. Vou passar para o outro lado. Do lado de cá. Já vamos continuar aqui, pessoal. Seja que ainda chegou a abra do olho aqui. É, né? É. Vou empurrar para baixo aqui. Eu estou fino. E vou te ajudar. Vamos ver se não é isso. Nós estamos passando para o lado de cá da cerca, vocês estão vendo que o capim está bem altão. Que pegada. Por que tu joga a carnuvia pra lá? É, então. Acho que elas não quiseram entrar aqui. Não tem. Tinha cerca? Acho que não tem cerca. Não via, podia ter entrado pra cá. Ah, não via. Se jogar, vem embora aqui, ó. Ó, pessoal. Melhora. Pode arrebentar essa cerca. Mas que vem. Como é que é? Ela pode arrebentar aqui, mas Delora entra aqui pro tudo. É, né? É. Acho que se o Nelório passar aqui uns 15 dias aqui, ele já... Quebra tudo aí. Ele derruba tudo esse capim, né? Nós pulamos pro lado de cá da cerca, o capim tava bem alto. A chata fica dessa cerca para trás, mas você pode ver. Ô Edson, abra aqui, a que saça mesmo é mais aqui no fundo, ó. É, mas você vê que aqui quebra. O capim já tá ficando mais limpo. É só a beiradinha, isso aí o gato quebra tudo. É, esse é o alecrim do campo, né? Uhum. Esse alecrim do campo dá pra roçar também, né? É, meu gado quebra. Vamos passar pro lado de cá de novo? Bora. Meu vizinho tá olhando lá de cima, nós não conhecemos ele, né? Não tem problema não, mas... Pedimos só uma licencinha. Mas aqui. Não é pra passar ali embaixo, não. Nossa, tá tudo fora. Coitado. Deixa eu... Sai uma, pegou da calça. Peraí. Aí. Vai. Olha, você tá me ajudando aqui, agora eu vou ajudar você, peraí. Eu odeio o senhor de cima, de baixo. Tá. Filho da puta. Você é maior do que eu, sou pequeno. Ah, como é que é o capim aqui?
Tem um braquearão. Isso aqui nunca viu gado, viu, Sérgio? Não, né? Não. A cama que tem. Que só acho que as vacas não tá querendo vir pra cá. Olha como é que tá fofo. Ah, pra atravessar o córrego, né? Aham. Uhum. Tá fofo, hein? Aquela água que a gente viu, que nasce, ela tava passando por baixo. A gente vai ver agora ali onde ela tá passando. Mas aqui eu vou falar com você também, Beto. Esse corte aqui de árvore no meio, que tá dividindo o lote, esse pedaço aqui não tem não, mas acho que dá pra passar a trator aqui. Só aqui vai ter dá. Que fazer uma ponte ali dá de passagem. Dá uma roça aqui, ó. Uma roça boa aqui. Aham. Uhum. Olha, a terra do vizinho aí, macia aí, ó. É, então. Dá um piquete bem bom. A vaca leiteira. A única coisa aqui é, você vai ter que fazer uma pontezinha aqui para passar trator, ó. E vai ter que dar um jeito de fazer uma pontezinha, uma travessia aqui, ó. Não sei se aqui no canto. Se for para mexer com trator ali, né? Mas o gado aqui tá passando, mas ele não quer vir para cá. Aí a becha aí não tem cerca não? Não. Uai, ele não passa? Não tá passando. Rapaz. Uai. Interessante, né? Aqui, ah, ó, não. Aqui na travessia, aqui, essa travessia que será que eles não passam aqui? Ah, devia é passar um dia. Passa não, Sérgio, aí é uma cerca. Aí se arrebenta, gado descer aqui e subir. Aham, uhum. Ó, isso aqui é na água, ainda nasce pra cima da divisa um pouco, ó. Uhum. Aquela água que a gente viu lá, pessoal, ela nasce um pouco aqui, só que aqui ela passa bem fraquinha. Então deve ter mais nascente aqui pra baixo mesmo, pra formar aqui aquela quantidade. Aqui com enxadão. Põe um palocado de enxadão em dois e arrebenta aqui pro gado passar. Fazer uma pontezinha aqui, né? Tá dando o quê? Um metro e meio, dois aqui? Põe uma pontezinha e arrebenta aqui pro gado passar aqui, pô. Um tubo aí pra passar água. É. O cabo mesmo é rebaixar aí com o motosserra. Tem que fazer uma passagem, né? É uma passagem. E ele tá aqui. Vamos ver se você tá bom de pular. E... Foi firme. O gado não é besta não, ele vem aí, ó. Ele vem aqui. É um trator aqui. Empurrar aí. Uhum. Tirar no motosserra aqui. E fazer estrada pro gado. O gado não é bobo não. É, né? Aí, pessoal, uma passagem aqui. Vai ter que fazer pra... O gado estava comentando aqui. Eu acho que se for fazer uma ponte meio altinha, fica até melhor, né? É mais cara de madeira. É, né? Ali é um pé de cedro, ó. Cedro? É um cedro. Aquela madeira é bem cara. Olha lá. Não aguenta também aqui. É pra fazer tábua aqui lá, uma mesa. Um cedro bem bonito. Agora vamos subir pra... Vamos subir pela divisa aqui pra nós. Continuar mostrando. Já mostramos aqui uns 70%. Estamos voltando já pro começo. Você acha que essa cerca dá para segurar mais uma temporada? Parece que o arame tá meio novo. Não segura. Não, pro arame não, a gente tá queimando, né? Você acha que dá para segurar mais um pouco essa cerca? Tem que mexer a janela. Segura um tempão. Eu gosto do gado. Olha o cheiro. Huh?
panorâmico, vai ficar ficando bonito. Vai fazer uma casa ali e puxar água bem dali. Você fala fazer a casa lá naquele canto? É, ali embaixo. Ah, tá. E a estrada vem assim e pega aqui. A água já cai na casa lá? Já cai na casa. E eu acho que dessa grotinha também pega água também, se segurar ela. Ah, fazer uma suja ali embaixo? É uma sujinha. O terreno é rico d'água e tá precisando dos outros. Opa! Bom? Tô mexendo com milho aí? É, Deus abençoe. Opa! O senhor tá bom? Tá preparando a terra pra fazer uma horta aqui, com esterco. Ó pessoal, aqui que era aquele corredor que eu falei pra vocês no começo. A cerca do lado esquerdo, né? Esse corredor aqui, o caminhão desembarcava o animal lá. E aqui tinha uma cerca assim, ó. Daqui pra cima era café. Daqui para baixo era pasto, mas nós estamos verificando aqui aquela questão do pasto de lá, das vacas não tá batendo por causa que tá faltando uma passagem. Se tivesse a vaca pastando lá, estaria, o capim tava baixo assim, né? Tá alguém aqui. E o guarda tá bonito, né? Uhum. Tá com bastante, né, para um lotinho pequeno assim, né? Tá, aqui é uma casa, tá uma casa também aqui, melhor do que lá, ó. É a casa também aqui, né? É. Ficar com esse panorama verde bonito aqui, né? Perto da água. Bom, vamos continuar agora aqui. 12 cabeças. 12 cabeças, né? É. 12, 13, tem um aqui mais. 13? É. É, você vê. Vamos falar que tá aproveitando aqui um alqueire. Um alqueire pouquinho. Um alqueire de terra. Que lá no fundo não tá usando. Tá bem intenso a quantidade de animais. Para café aqui, excelente também, viu, pessoal? Se quiser abrir plantio de café aqui, é uma das melhores aptidões, inclusive. Pessoal, deixa eu já aproveitar e dar um recado aqui para vocês. Para você que está assistindo a gente até agora, se estiver gostando, curte, comenta, se inscreve no canal, compartilha. E também eu tenho dado recado ultimamente sobre o consórcio da Caixa Econômica Federal. Muita gente me liga e fala: Sérgio, eu queria comprar, mas eu estou sem dinheiro agora. Eu quero comprar quando eu me aposentar. E eu tenho falado do consórcio da Caixa Econômica, que são cartas de crédito de 50 mil até 900 mil reais, que você pode fazer em 200 vezes, sem juros, apenas com a taxa administrativa. Ou seja, no final de tudo, você paga um pouquinho mais do que o preço à vista. Vale a pena. Vale para chácaras e sítio em todo o território nacional. A gente trabalha com cartas de crédito da Caixa Econômica, podemos te ajudar, te ensinar, te instruir e te orientar. Cartas de crédito, você sabe que você tem duas chances para contemplar a tua carta através de um sorteio, onde o seu lance, o seu número é sorteado, o banco contempla a sua carta e fala: você compra, o banco paga à vista e você paga parcelado para o banco. Ou através de um lance, onde você já tem uma parte do dinheiro e você faz o melhor lance do teu grupo e o seu lance, sua carta é contemplada, também você pode comprar, né? Principalmente para quem tem dinheiro, às vezes, para comprar à vista, mas quer fazer uma carta de crédito, às vezes, para segurar um pouco do dinheiro para investir na terra, né? Construir e investir em benfeitorias.
Então tem falado sobre isso, vou deixar o WhatsApp de contato aqui para você que nos segue, nos acompanha e quer saber um pouco mais, chama aqui nesse WhatsApp que a gente dá um atendimento para você, videochamada, te ensina, te orienta. Vale a pena você fazer esse investimento. Beleza? Estamos continuando aqui, estamos chegando no final mesmo, Neto? É. E a gente vai colocar agora as imagens aéreas. Vou mostrar para vocês. E um pouquinho também do trajeto daqui para o asfalto. Beleza? Vai ficando aí então, pessoal. Estamos de plantão de domingo a domingo. Só falar com a gente. Venha viver aqui nessa região beleza do Paraná. A beleza das colinas.
Thank you.